Totti ajeitando a bola para fazer a cobrança. Ele vira aqui para o lado esquerdo, onde está Célio. A bola é para a corrida do Tinga. Chegou o volante, bateu para o meio da área. Afasta o... Esse é o mesmo Tinga que foi campeão da Copa do Brasil com o Palmeiras. Em 2012, jogou também na Ponte Preta. Célio vira a bola. Passe foi excelente lá na ponta direita. Por onde caía o Pipico. Vem cruzamento. Consegue rebater de cabeça Wesley. Boa chance no primeiro tempo, uma baita pancada que o goleiro pegou. Matheus Anderson perdeu, Célio tomou, vai embora o lateral. Célio arranca, Jeremias passou e pediu. Célio prende, espera a companhia. Marcação dupla para cima do zagueiro improvisado, ele cruza para a área. Peremos aqui. Na frente, bola rebatida pelo William Alves, já pegou o Biancucci, tentou abrir e Célio antecipa pelo Santa, carrega a bola. Então, bola fica à frente da área, resvala ali o Paulinho. William Farias tenta devolver. Célio tira. Olha o contra-ataque. O apoio recebe o Luciano. Luciano Juba tenta colocar essa bola na área. Vem o Célio para tirar. Copa do Nordeste no YouTube. youtube.com/Copa do Nordeste. Aqui vem o Santa com Célio. Chega na marcação o Neto. Célio coloca dentro da área. Tá valendo. Olha o Santa. Deixadinha. Chega a marcação. Alves. Célio pressionado pelo Douglas. Jogou lá na frente. Didira. Olha o Didira. O Paysandu domina, mas não chega a criar muita coisa. A bola agora é para a corrida lá pela ponta de Matheus Anderson. Lateral é do Paysandu. O último toque foi do Célio. Pedindo atenção a essa porta. Tony volta a bola para Vinícius Leite. Célio vai fazer a proteção, bota o corpo na frente e garante o tiro de meta para o Santa. Entre as linhas recebeu Robson, Douglas, Hermínio no pivô, Douglas, boa jogada, vai para a linha de fundo, mete o cruzamento, bateu no Célio e foi para fora. Vamos ver essa cobrança de escanteio, ela vem fechada, tirou de cabeça Célio pelo Santa Cruz.